night, searching for the night. I'm a fucking sight, can't roll the dice. Hoping she make it out alive. Hope she might survive the night. Honestly, I don't know. Seems so fucked up though. Grab my jacket, leave the club, grab the fob. Oh my god, better have left with us damn son of when we hit the goddamn sea. Bitches start to creep, bitches start to fucking creep. See me in the streets with the... É galera, estamos iniciando e finalizando nossas últimas fases do nosso carro. Essa etapa que foi a última agora pra gente foi muito satisfatória pela evolução do carro. Por um carro que a gente montou há muito pouco tempo, o Gustavo fez milagre com esse carro. Era um carro que a gente não previa trocar no começo do ano, né, como foi feito. E a gente acabou trocando e conseguiu trazer nessa última etapa durante o ano, né, viemos fazendo várias evoluções no carro e conseguimos trazer um bom resultado nessa última etapa. E aí, então, vamos melhorar muito esse carro pro ano que vem. Vamos deixar o carro muito mais competitivo do que ele tava. Bom, galera, também uma dúvida que muitas pessoas ficam. Eu já vi várias perguntas sobre o burnout box, o aquecimento dos pneus. A forma que eu aqueço os pneus, e alguns pilotos só que fazem isso. A gente aquece muito os pneus dianteiros. Vocês podem ver aí que a gente desliza bastante a dianteira do carro para os pneus tanto aquecerem quanto limparem as impurezas que estão no pneu, né? Então vocês podem ver que a forma que eu faço isso é uma forma que poucas pessoas aqui no Brasil ainda usam, mas eu aprendi muito isso nos Estados Unidos, que quanto o pneu mais quente possível à frente, muito melhor você tem o carro na mão, né? Então essa é uma forma que eu aqueço bastante os pneus da frente e ao mesmo tempo os pneus traseiros estão sendo aquecidos também. Galera, essa pista aqui é uma pista que, no meu caso, tá? A gente estava conseguindo somente fazer 3 voltas com os pneus que a gente estava usando. A gente usa os pneus da Pneu Stock, que é o Aptane. Eu uso, no caso, o meu modelo, eu uso 245-4517. E o meu carro está com uma relação de marcha curta, então eu estava usando bastante marcha, no caso aqui no seco. Eu tava usando 4, né? 4 marchas, a quarta marcha. E eu tava conseguindo fazer 3 voltas, na verdade 2 voltas completas. E a terceira volta, se fosse, tinha que ser meio razoável. Então os pneus estavam aguentando somente isso. Já na sequência aqui da volta, eu tive um problema na embreagem. Por quê? Como eu falei pra vocês, eu tava usando 4 marchas e lá embaixo eu não tava voltando marcha, tava tentando fazer tipo 4 marchas sem voltar para a terceira. E nesse momento vocês podem ver que eu tô pisando bastante na embreagem, minha embreagem colou. Ela grudou. Ela esquentou e colou e eu tava bombando para ver se eu conseguia liberar. Quando eu cheguei no box, eu consegui a liberação da embreagem, porque se você para, você tem um grande risco de grudar de vez e não conseguir liberar, né? Então eu consegui, andando no box ali, chegar até lá com a embreagem liberada. Aí a gente parou para analisar e vocês vão ver o resultado ali do óleo. Depois eu tive que sangrar todo o sistema do óleo, porque o óleo estava muito calor, estava muito quente. O clima aí estava demais de quente, tudo estava esquentando, eu estava andando sem o capô. E a gente deixou sem o capô para não segurar muita caloria. A gente conseguiu resolver rápido, só sangrou a embreagem e a gente já foi para os treinos novamente. Música.
rapaziada, fizemos um pouco treino, dei 5 voltas, só pra entender a pista de novo, né? Porque tá tendo muita sujeira na pista e bastante gente bateu de novo naquele mesmo local que eu bati ontem, que vocês viram ali. Mas hoje eu já fui mais cauteloso, porque a pista tá mudando. E tudo 100%. Agora, como a gente tá andando muito anti-lag, tá muito calor, o carro tá pegando 110 graus toda hora. A gente tirou as velas pra dar uma olhada. É, como é que estão, que eu tô com medo de vela querer derreter, porque tá muito quente. As velas estão 100%. Mas a gente tem um joguinho novo. Então, já que tirou, vamos pôr um joguinho novo. E, mas ó, todas as velas lindas, maravilhosas. Não, as duas estão. Só que essa daqui que é o muro, eu vou cambar mais essa. Abre mais. É, dá mais cambagem nela. Só monta aí o pneu aí. Eu acho que eu vou cambar um pouquinho. É, na mão, no olho mesmo aqui, ó. Recolher um pouco essa. Fazer assim só. É, solta ela então, vamos dar uma golpeada nela aqui. Atrapalhei um pouco ali contigo. Por quê? Não, eu me atrapalhei, eu sozinho. Não, ah, tá, contigo. Tá, tá. Mas eu consegui um pouquinho andar mais junto. Percebi que eu, ali na gota eu me atrapalhei todo, mas depois eu consegui ir buscando. Aproximar? É. Você fez o que nele? Eu aumentei a altura dele do chão. Ele tava muito socado. Ele parou de lixar. Tava fechando de fumaça, mas não tava caminhando, entendeu? Sim. E aí ele diminuiu um pouco de fumaça, mas ele tá caminhando agora. E foi bom que eu fui contigo, porque eu queria... Queria ter uma noção. E meu carro tá rápido, viu? Tá rápido? Tá. Aí, Gu, meu carro tá rápido. Olha a outra chave atrás de você aí, tá? Então foi bom. Então foi legal. Meu carro tá rápido. Tá rápido. Meu carro lá em Penha tava ruim, daí depois eu pus o amortecedor do Dudu e acertei as cambagens, deixei a suspensão solta, que daí trabalha mole, que tava travando. Ficou bom, o carro ficou rápido. É bem pouquinho que anda, parece. Acho que tá bom, não? Acho que tá bom. Daí eu fiz. Lá em Balneário, eu levei num cara pra fazer. Só que daí como a gente mexeu na altura, aí deve ter mudado alguma coisa disso aí, né? Não tem caster aqui. Ah, não? Mas tá vendo aqui, ó? Olha como ele tava mais... Ah, aqui, ó. Convergência. E aqui, ó. Essa altura aqui, ó. Não entendi essa medida deles aqui. O que é isso aqui? Convergência, não convergência. Sei, não sei. Não sei, eu só mostrei pro CEP. O CEP que tava fazendo. 2.1. Mas é que o CEP quer botar alguma coisa do... Tá dois fechado, deve total 4, tá bom. É isso aí. Certo. E aí, aqui a altura, ó. Ele tava bem aqui assim, ó. Tava dois dedos, ó. A suspensão sua é mole pra ela afundar? É, ela afunda um pouquinho. Tem que afundar bastante. É. Puta, você tava fazendo a volta certinha, mano. Cara, eu sei, mas eu fui com a volta terceira, eu não posso bater, que tá quebrado dentro da caixa. Tá tudo aqui, ó. Aí não entra a marcha. É duro, viu, Vini? Vai freio. Você que tem que subir no freio, né? Você que vai fazer a força agora, tá ligado? Eu vou ser bem sincero, eu acho arriscado você ir de primeira. Não, a não ser que você já entendeu ali não. O que você tem que fazer. Não, na hora de aquecer aqui eu já... É.
Porque muda bastante a acessibilidade que você tinha antes. Rapaz! Ó! Ô, Romulão! Ô, garoto! Boa! Aê, água benta agora! Aê, Romulo! Aê! Para aí, para aí! Oi, daqui foi bonita a volta. Daqui. Acho que ali eu dei só uma comida. Aí, ó. Não, de lá não, na gota. Mas eu acho que... Não zero, né? Não, acho que não zero não. Top. Igual ontem. Por isso que eu zerei, porque eu gosto de dar show, entendeu? Hã? Ah. Por quê? Quê? Por isso que eu zerei, porque eu gosto de dar show, aí não tem mais. Obrigado, sexta ali, eu não tô conseguindo voltar três. Como assim? Eu venho primeira, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e eu não consigo jogar pra terceira de volta. Você tem que colocar a sétima primeiro. Não tá, a sétima quebrou. Então passa pra oitava. Tá, é sério, não consigo voltar. Não dá pra empurrar em quinta ele fica, mas não consigo voltar a marcha, mano. Passa pra oitava, acho que dá. Pula a sete, vai pra oito. Baixa a caixa. Tem que baixar a caixa, cara. O cara bugou a cabeça. Eu falei, uai. Eu não vi ele engatar a segunda ontem, pô. Ele dando um showzinho aqui. Eu falei, cadê? Ele vai engatar a marcha. Ai, caralho. Vou falar pra você. O cara ficou assim, hã? Boa sorte. É, galera, esse Renato Garcia, esse cara é um figura. Galera, só pra vocês entenderem, a gente tem uma brincadeira que toda vez que o Renato chega falando alguma abobrinha que não existe, eu já sei que é zoeira e eu entro no modo zoeira com ele, porque quem tá do lado não sabe e as pessoas ficam bugadas, mano. Tipo, a pessoa não entende o que tá rolando, o que esses caras estão falando, não é possível. Aí o Renato chegou zoando naquele momento ali com o piloto ali e ele bugou. Vocês podem ver o vídeo aí de novo, a cara dele sem entender nada. A gente foi pro classificatório. Eu consegui treinar bastante esses dias, andei bastante nos dias anteriores. E eu tava muito confiante no carro. Porém, um dia antes, eu tinha dado uma batida muito forte no muro que quebrou minha roda, meu cubo. Lá no finalzinho da gota, quando você termina o outside primeiro aqui e vai pra gota lá na curva pequenininha, os juízes tinham pedido pra você não deslizar tanto o carro no freio de mão, não parar tanto o carro no freio de mão. E eu tava fazendo muito rápido e tinha sujeira na pista alguns momentos e o carro acabou escorregando um pouco a mais do que devia e batendo o muro. E aí eu acabei ficando com um pouco de receio e nessa volta classificatória eu fiz uma volta muito boa, mas eu segurei muito tempo no freio de mão onde os juízes pediram para não segurar muito, então tiraram bastante ponto nessa ocasião. Mas foi uma volta muito boa e eu não me importei muito com a nota, porque eu tava, como eu falei para vocês já no vídeo, eu tava bastante aqui para diversão. Tava querendo ganhar sempre, mas eu tava com a cabeça bem leve, conseguindo fazer meu melhor e me divertindo e treinando. Aquele alinhamento ali antes de entrar na segunda outside zone 2 e vai contigo, Cris. Eric Metz vem para sua volta de qualify, entra muito bem na primeira zona externa, vem muito forte já no comecinho dessa manhã, no comecinho dos trabalhos aqui no campo do comercial na cidade de Ribeirão Preto. Entra agora para a segunda zona externa, vem muito bem nessa primeira volta dele de qualify. O Eric Metz, será que vem para buscar um P1 já nessa primeira volta, Matias? Nossa senhora, muito boa essa volta do Metz. Olha só. É, aí é... O Metz mais uma vez tirando uma volta simplesmente espetacular à cartola. É um ponto muito bonito de ver a volta do Metz. É como ele consegue ser constante no ângulo ali
na principal zona de marcação da pista, né? A primeira e a terceira, no caso, voltando, são as duas zonas que mais pontuam, e a gente vê como ele consegue ser preciso mantendo o mesmo ângulo durante todo o preenchimento da zona. Olha só, a gente não vê nenhuma correção do Eric durante todo o preenchimento da zona, pé embaixo, agressividade total. Nesse momento aí ele acabou transicionando e freando um pouquinho, depois ali os juízes querem ver ele entrando na segunda zona já de pé embaixo, mas tirando esse detalhe aí, foi uma volta simplesmente excepcional do nosso querido Eric Metz, e vem notão por aí, viu, Cris? Vou até chutar, quem sabe acima de 90 aí. Aí o Jackson chamou, tem informação aí, né, Jackson? Foi volta de pé embaixo, sem dúvida nenhuma. A gente vê preparado ali o Éder Hara para fazer a sua volta. Lembrar que o Médici ontem, olha aí, 86. 86 pontos, 24 linha, 27 ângulo, 17/18 estilo. A gente vê como ele consegue pontuar bem ali no critério de ângulo. Oxi, foi melhor que ontem, achei. 86. 27 de ângulo, 24 de... Deixa eu ver a volta. Olha, 86. E nessa manhã não começaram os trabalhos aqui no campo. Achei bem. Pode ir lá. É, eu acho que baixou água, deixa baixar. Não, bastante. Jogou bastante água. Jogou fora, lá um monte. Tá, mas agora. 116. Tá baixando. Tá baixando. Babou. Fecha. Fecha. Tá sem água. Pode parar. Põe na mão do Eric. Toca a água aí. Segura aí. Gelo, não dá pra abrir quando tá quente, né? Não, mano, tipo agora aí, ó. Ah, não, agora é que tá com ar no sistema. Aí tá faltando de fumaça, nós me sujou inteiro, viado. Oi. Tá, aí tu veio bem pertinho, me lavou de poeira, velho. Aí, velho. Gustavo, pulou antes a correia. Foi bom que eu vi que pulou antes a correia. É, pulou ali no final. Pulou aqui, ó, correia. Aqui? Mas deu logo? Porque aqui já veio jogando água no coisa. Além de videomaker, eu ajudei na mecânica. Caralho, velho. Da hora, mano. Nossa, da hora. Pode abrir aí por água. Manda depois, não é? Obrigado. Ah, manda aqui já, ó. Tá aí? Tá aqui. O que foi na gota lá? Perdeu o velô e não gripou? Eu pensei que o carro ia passar se eu continuasse a rodar. Ah, você pensou que ia passar pro muro? Não, pensei que ia rodar mesmo. Deu muito. Deu full você lock. Veio atravessadão no ângulo. Full lock. Aí você abortou já. Foi a melhor coisa que tinha que fazer. É, senão podia bater, né? Dependendo do jeito que tava ali. E a câmera cortou, não deu pra ver? É culpa da pista. Culpa da pista. Como é que ficou a pressão? Deixa eu ver lá, minha volta. Como é que ficou a pressão do carro? Ficou bom? Ficou bom. Mas que eu gastei pneu no aquecimento? Travou a live. Eles têm a imagem de drone se pedir pra eles. Essa foto do Eder foi foda, hein? Ó, começou a afundar o carro, tá vendo? Freou pra... Você freou? Freou pro pé. Não, freio do pé, diante. Freio. Não, freio esquerdo. No final. Por isso tá espalhando.
a curva vai te... Se você não usar o freio... Nossa, acabou feio. Se você não usar não o freio... Não deu pra ver nada. Não, deu. Se você não usar o freio, você lança, entrou na linha, apoia o pé. Ele vai continuar ali, ele não vai descer. Mais pouco. Vou te mostrar pela minha volta. Ó, eu lanço. Agora eu freio. Eu venho freado, ó. Nossa, que bom, que viado. Eu venho freado. Até lá embaixo. Até ali. Antes da transição. Aí você saiu, ó. Não, não freio nada. Tô dentro da linha toda hora. Não, você saiu uma hora ali. No vídeo do Rodão dá pra ver? Ó. Aí eu freio. Aí eu vou frear de novo. Tudo, ó. Eu não saio do traçado. Então você vem, hein? Vem. Ah, é. O cara não fica bravo com você, não? Não. Eles gostam de show, né? Não, o cara devendo. Não? Ele faz assim pra mim. Ah. Você lança. Aí você vem e apoia. Aí você vai ficar. Quantas? Foi no grip, né? Não, por quê? Pra saber o que fazer, você fez uma puta de uma volta, menos do que eles falaram pra fazer no brief. Não sei o que eu fiz errado. Eles pediram pra aqui, nesse momento, onde você vem travadão no freio de mão, eles falaram que vai mais descontar. Ah, eles tinham falado ontem isso já. É. Só que eu fiquei com medo de bater aí. Não é pra vir travadão no freio de mão. Mas eles tinham falado ontem isso já, que ia valer. Falou. A sua volta tá animal. Só que eu fiquei com medo de bater lá, por isso que eu travei. Você tem a melhor primeira zona. Você tem a melhor zona 3 de retorno. De retorno. E você tem o melhor tripzinho, só falta ali. Só que o problema foi que na hora que eu tô indo ali, eu tô com medo de bater, eu fiquei com receio dali. Por isso que eu venho meio que segurando. O que você tá fazendo? Você tá dando muito. Eu vou tentar agora no. Ângulo antes, e daí. Eu vou tentar não. Você meio que freia no ângulo, né? Igual eu fiz ali, ó. Eu vou assistir sua volta ali. Ou você vem mais ângulo aqui, ó. E aqui você tira o pé já, tá ligado? Deixa eu pegar o airdrop. Olha aqui, o 3,6. Aqui dá pra explicar pra você, ó. Ó. Eu angulei bastante. Só pra frear um pouco o carro. Aí, ó. Eu meio que vou fazer uma transição, ó. Ó. Tá vendo que eu aliviei o pé, ó. Aí o carro vai fazer uma transição. Ó. Eu travo no freio de mão. Porque tá rápido. Aí quando tá de costa, ó. Eu já viro o volante e acelero, ó. Ó, água caindo? É, tava sem correr. Não. Ó. É, não dá pra fazer aqui. Não, agora. Porque tá curto. É. Esse aqui é eu que fabriquei. Eu não, né? Eu mandei fazer aqui no Brasil, porque lá custa $500. Isso daí não deixa de ser um pistão com êmbolo dentro. Aí eu abri lá nos Estados Unidos do meu BRZ, olhei as medidas e fiz o igual. Isso aí se chama bomba de óleo externa de pobre. É, eles chamam de bomba de óleo de pobre. Porque as bombas de óleo externa nada mais ou menos que é isso. Só que gerada por correia. Aí o meu joga o óleo dentro do motor de volta. Lá tem um. Em vez de ser uma mola, igual cuica de caminhão. Então entra o óleo, esmaga a mola. A hora que precisa ela empurra de volta. Só que aqui é com ar. O ar fica armazenado lá no lugar da mola. Então ele comprime o ar. A hora que o motor falta o ar empurra de volta. Ah, pegou ar de novo. Ergueu ali e parou agora, né? É, não erguei mais, mas eu errei. Agora você é bonito agora. Voou a correia. Por álcool também, tá? Ei, tá parado, né? Tá 75, não esquentou mais, né? Deixa eu esquentar um pouquinho pra ver. Daí nós liga e abre pra ver. Em Barueri, em aldeia? Aí, eu vou andar com o Silvio, a gente fez andou aqui, tipo, tesão o carro. Da hora, mano. Eu não vou, só se meu carro ficar pra São Paulo, que daí fica perto. Não sei. Deixa eu ver a logística que os caras da Penestock vai fazer. Veja. É dia 25, 26? É agora, sabe? Ah, no outro final de semana. É, veja aí e me avisa. Tá bom. Só que se tiver, você é massa da rola junto. Nossa, de mal. Morou. Você leva lá, Cício? Pode pôr tudo, hein? Você leva lá pra eu? Pois vou é, lá gente. Tentar não
Não, mas não freia muito. Só as voltas estão. É, só lá, mas eu tô com receio de bater ali. Eu bati, você viu? Não vi. Eu vi só a volta, mas não vi lá embaixo. Só raspei. Eu tô com receio de bater de novo lá. Aí eu tô travando muito ali na descida, tá ligado? Fazendo volta de 100%, vamos dizer assim, de linha, né? Foi. Só que aí ali eu fico... Ah, travo. Vou tentar fazer mais... Igual ontem. Ontem eu já soltei mais. Só que daí eu bati, eu fiquei com medo. Vou lá, agora eu vou. Boa. Valeu. Zerou? Classificou o carro, não? Não, não classifiquei. Meu carro apagou na hora de arrancar. Apagou, nada funcionou. Não, é o do guincho que tá mexendo. Ei, não põe a mão no carro. Não põe a mão, não põe a mão. Não põe a mão no carro. Você seta aqui. O carro apagou. Na hora que eu fui no banho, nada, deu uma palhotinha, quando a linha apagou. Nada funciona. Soltou bateria por aqui, rapaz. Alimentação, vamos lá ou lá? Avisa aí pra começar o tempo. Tira o capacete aí, você tem tempo de montar o capacete depois. Bateria desse carro aí atrás, Cicê? Você apagou geral, sabe? Como se tivesse ligado a chave. E se você ligar agora, o que acontece? Nada, nada. Eu achei até que podia ter... Tá ligado, tá tudo ligado aí. Ligado, em cima também. Eu acho que escapou... Aqui a bateria fica dentro do cofre? Não, não soltou não. Olha aí, eu vou abrir a frente também ali. Tava quebrado já a ventoinha do alternador aqui, né? Olha ali, ó. Aqui tá certo. Esse aqui tava fora já. Aqui tava fora esse fiozinho já. Conectado, partida também. Conectado. Achou uma coisa? É alguma coisa na injeção então, Cicé? Parece tipo assim. Tem fusível aí? Tem fusível aí? Não, não. Não? Pega o pedaço de fio, que se ele achar alguma coisa aqui. Viagem, ó. Cuidado, pode baixar aí. Vem aqui em cima, confere ali os fios. Aqui, ó. Não, então não é então, não. Cicé, esses fios soltos aqui é normal. Não, que deve ter aqui, ó. Só esses fios da de roda. E não tá ligando nada? Nada, não. É 100% alimentação. Espeta. Aqui, ó, aqui, ó, geral, geral. Ó, ó, ó. Ó. Não deu nada. Piscou aqui, ó, mexi aí, ó. Aperta ela pra dentro. Aperta geral pra dentro. Ah, tá em curto. Tá em curto? Deve ter zerado a bateria. É a bateria. É a bateria, aqui, ó. Ficou na bateria. Será que não isolou? Tem bateria aí? Tem bateria de outro carro aí? Uma 13 daqui, né? Quer dar tranco? Ou estourou a bateria? Não, a bateria tá zero. Tem como dar tranco, tá ligado? Ah, carro. Então será que o alternador pode carregar, Cé? Sim, já fiz. Tem bateria aí? Não, tem. Arrumar a bateria de alguém que já andou. Marcelo, não tem bateria? Ô, vê se o João não tem bateria lá, pode pedir lá. Lá. João! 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 Ô! Oh! Vocês têm bateria aí? Tem. Dos Alpes, dá uma bateria aí. Dá uma bateria, dá uma bateria aí. Não, não sei. Tem cabo aí? Tem. Tem. Que? Bateria. Pega o cabo. Pega o cabo com eles lá. Cabo de pé? É, pra ver se já liga. Acho que ele tá jogando bateria 10. É, já pega. Positivo. Já testa a bateria. Testa, liga aí. Essa bateria. Vai, tá ligado? A geral de dentro. Faz uma direta, Eric. Não cabe aqui nada. Direto aí na chave também, não, assim, ó. Não dá, não dá. Mas que porra, velho.
Não consegue pôr lá, né? Isolou? Galera, essa hora dos 5 minutos é muito complicado. Porque a gente nunca sabe o que a gente tem na mão vai resolver. O que a gente tem de peça reserva vai resolver. Muitas das vezes, que nem esse dos Alpa. Qual era o problema? É muita coisa para você tentar pensar em muito pouco tempo. Os 5 minutos, quanto mais gente sábia, vamos dizer assim, esperta, ágil, é melhor. Só que também muita gente acaba atrapalhando. Então tem que tomar muito cuidado com os 5 minutos. Tem que ter uma equipe muito bem formada, ou amigos, ou pessoal de outra equipe para ajudar. No nosso caso aí, juntou bastante gente e eu fui ajudar os Alpa, o Cessé. E a gente tem que tentar achar uma solução pro carro andar e não perder a volta. Nesse caso dos Alpa, era um cabo que tinha isolado por questão de ferrugem, de oxidar, né? Só que até você chegar nessa condição, quase que o carro não deu tempo. A gente tentar fazer uma gambiarra ali em funcionar o carro. E no final ali, faltando nada de segundos, acabou o tempo, o cara da CBA ali, o diretor da CBA falou, tira a mão, tirou a mão. O carro tava funcionando. Então, 5 minutos é bem complexo para quem passa essa situação. Tem que ser muito ágil, muito ágil. E tem que tomar muito cuidado, porque o que a gente tem que fazer pro carro andar, se tem algum risco do carro na pista após os 5 minutos. Senão, a gente não compensa nem tentar arrumar. Nesse caso dos Alpa, o máximo que iria acontecer era o carro desligar novamente. Vocês vão ver aí logo após que, infelizmente, ele quase conseguiu completar a volta e o carro desligou novamente. Então, não foi válido os 5 minutos para realmente ele conseguir fazer a volta sem o carro ter problema, para depois ter tempo de arrumar. Mas 5 minutos vale tudo, né? Vai! Vai na mãe! Ó, pode ser que solte! Quanto tá o pneu? Quanto que tá o pneu? 8 libras. É. Tenta fazer meio não longe, mas não muito perto, pra se apagar. Vamos fazer o zerinho, eu vou tentar lá com o PC, porque se soltar ali eu paro, rapaz, abandono. Isolou aonde vai os plugs lá. É vários parafusos e ferrujou. Beleza? Conseguiu uma evolução de nota, tá dentro das batalhas, tá garantido nas batalhas, nosso querido Danilo Freitas, e aí vem Marcelo Zalpa. Marcelo Zalpa veio, ele pediu 5 minutos, teve problemas com o carro e vem agora para a sua segunda volta de qualificação. O Zalpa que zerou a primeira volta, deve fazer uma volta um pouco mais conservadora, né, Matias, para pontuar, porque ele zerou a primeira volta, o Marcelo Zalpa. Tá vindo aí para fazer a sua segunda volta, o Marcelo Zalpa teve problemas com o carro, a equipe teve que trabalhar para tentar solucionar os problemas e o Zalpa tá vindo aí, meu Deus do céu. Não acredito, cara, que pena. Ele tava vindo realmente tentando fazer uma volta pontuável, né? Apesar de uma volta mais conservadora para pelo menos estar garantido nas batalhas de logo mais, mas infelizmente o carro mais uma vez o deixou na mão aí e ele não conseguiu concluir a segunda volta. O Zalpa que já deu spoiler pra gente, né? Já contou que vai estar com o Corvette aqui no ano que vem, então provavelmente essa é a última etapa aí onde ele vai estar competindo com esse carro. E aí no ano que vem com certeza vem bem mais forte, porque talento a gente sabe que ele tem de sobra, o Marcelo Zalpa. Tá então, Marcelo Zalpa provavelmente zerando a sua segunda volta e aí vai estar fora do top 32. É, galera, agora é o seguinte, a gente está alinhado para fazer a nossa segunda volta classificatória. E como vocês puderam ver na volta anterior, a minha correia escapou na volta de classificação e o carro chegou fervendo. Depois da minha volta classificatória, que eu tirei, acho que foi 86 pontos. Eu precisava fazer uma volta muito boa, igual a que eu fiz. E naquele ponto que eu falhei bastante com o freio de mão, eu estava disposto a corrigir 100%.
Ou seja, eu ia ultrapassar a barreira dos 90, 92 pontos fácil, conseguindo fazer a mesma volta boa que eu fiz, corrigindo aquele ponto do freio de mão, que é o que eu ia fazer agora. Só que a gente teve um trabalhão para sangrar o carro e eu percebi que o carro não tinha ficado bom. Vocês podem ver que quando eu acabo de fazer o burnout box, eu vou meio que bem devagarzinho, quase parando o carro para poder ver se a temperatura ia baixar. E o que aconteceu, a temperatura não abaixou. Eu tentei fazer a largada assim mesmo, consegui fazer a primeira volta da perna, da primeira outside, só que o carro ferveu muito. Aí chegou na gota, eu simplesmente abortei a volta, desliguei o carro para não ter perigo de perder o motor e estragar o motor. Nesse momento eu desliguei o carro porque o carro ferveu muito. Meu, vocês não têm ideia, depois desse momento, vocês vão acompanhar agora no vídeo, o trabalho que deu pra gente tentar descobrir o defeito do porquê que o carro começou a esquentar depois disso. A gente vai pro box e lá começa a nossa grande saga de descobrir o porquê que o carro tá esquentando. E aí começa tudo a briga no carro novamente. E aí vocês vão acompanhar o que vai rolar. Será que eu consegui arrumar o carro? Ferveu, tava fervendo o carro do mesmo jeito já antes do. Não adianta jogar agora, isso aí. Esquece. Não, esquece, isso aí. Tá com ar ou queimou junto, isso aí. Ó, na linha. Nada. Falei pra ele usar o freio, olha lá, ó. Será que foi? Será que uns 80? Por aí. Vamos só ele falar que foi 98? Fala que foi 98, né? Olha a sua linha, 98. Olha a sua linha. Olha a sua linha. Não dá pra zoar ele, né? 71, eu acho. Você usou o freio, né? Usei. Olha seu carro, onde ele entrou, ele ficou. Não, ele já sabe, não tem como. 89, viado. 89. Chupa. Chama, papai. Mano, 89.
Olha lá a sua volta, ó. Pé na linha. Falei do pezinho no freio, bebê. Olha lá o pezinho no freio. Usou o freio? Toma, entrou. Olha o pé no freio, aceso. Você passou o pé no freio tudo ou não? Aham. Uhum. Boa, transição. Chupou. É. Faltou um pouquinho. É, você não. Que eles querem que puxa menos, né? Não, ó, na linha, tudo. Olha a linha agora. Aí você pisou no freio de novo. Ó, não saiu da linha, ó. Saiu um pouco. Não, mas aí não deu, aí é notão. Por isso que eu falei do pé no freio, entendeu? É. A gente fez água por água ali. Mas não vai adiantar, por que que pegou ar? Eu já esquentei o pneu, o carro tava ficando louco a temperatura. Aí você viu que eu vi devagar, quase parando. Aí ele voltou, ele baixou pra 80. Aí eu falei, merda, tá com ar. Eu larguei e já foi no 100, assim, na curva. Eu já fiquei puto, já meti a mão na geral aqui no final, já. Tem membrana furada ali. É, não tava, pulou a correia, tá com ar no motor agora, mas... Espera esfriar aí e abrir essa membrana aí. Tem coisa errada, porque no momento algum saía de 1,5 kg. De 1,1 kg. 1,1 kg, 1,1 kg, 1,1 kg, 1,2 kg. Agora toda hora, ó. 1,5 kg. 1,6 kg. E aí, o que que deu? Rasgou o reparo da válvula ali, ó. Eu vi que o carro veio um pouco mais de pressão, ó. Ah, lá. Ele tem que andar sem capogo. Tá concentrando muito aqui. Tá concentrando muito calor aqui, ó. Vai andar sem capô e vai ter que mudar essa válvula mais pra cá depois, ó. Conhece mesmo? Já tinha trocado. Ela não tá rasgada, não. Tem que andar por ela e andar sem capô. Chevette, pia. Gambiarra boa. Vou fazer um defletor aqui. Hã? Vou fazer um defletor. Ah, já. A hora que esquenta isso aí. Quanto você andou lá em Penha? 5?
5 libras em Penha? Tava com 8, né? Penha. 5 libras, é 5, 6 libras, não lembro. Vamos pôr agora pra mim testar já. 6. Abre a tampa aí. Galera, foi o que aconteceu lá, ó. Quer abrir lá, ver se tá com ar agora que esquentou. Lá na frente, lá. Não, porque o ar tá lá, né? Não aqui. Não, o ar era bom, né? O ar tá aqui. Você vai erguer aqui, é pior, né? O ponto mais alto é lá, né? A bolha sair. Não, é a mesma. A bolha vai, é mais alta. O jogador tá aqui. Então, como é que você vai pôr a água lá que é mais baixo e sair o ar daqui? É lá que você tem que erguer. É, lá atrás. Porque se erguer aqui, você vai pôr a água lá, não vai sair. Caixa d'água, né? Thank you, bro. Good luck today. Thank you. Tá muito liso aqui. Isso aqui tá um perigo de vir. Sai, não, sair, sair do mundo. É entrar aqui e bater aqui, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tá louco para. Olha lá, ó, ó, ó. Agora eu quero ver ele invadindo. Nossa senhora. Esse tem umas voltas boas também, hein? Ah, melhorei bastante, Eric, graças a Deus. Tô contente. Mesmo com o carro dando um pouquinho de trabalho com a suspensão, mas tô andando. Então tá bom. Da hora. Tá liso, viu? Tá liso, tá bom. Agora. Ah, eu liguei ligado a chave. Tá 100 graus lá. Abre lá, tira lá na frente. 100 graus o carro. Só estranho porque que, com ele inclinado pra cima ele não ferve. Sobe na hora ali, ó. Hã? Tá gelado. Já foi pra 90 e pouco ali. Não, tava gelado. Será que não quebrou o sensor na hora que derrubou no chão? Ou de ficar mexendo?
Não, porque tá jogando água pra fora. Mas então, ó. A dúvida tá gelada agora. Gelada. Desvia o carro. Esquenta. Mas tem ar lá no motor, não no radiador. Não estamos com problema aqui. O problema tá lá. Sim, mas água. Abre lá, você vai ver que vai sair ar lá. Lógico que vai. Não, mas tá circulando. Mas lá onde tá com ar, tá com ar. O bloco tá com ar. O problema do ar é que não deixa circular a água. Depende, se tá com bolha lá na frente, circula e não passa lá onde tá o sensor. Às vezes você acha que tá circulando, mas tá movimentando de repente só aqui. Não tem como aumentar aqui, é só bomba d'água. Olha, o que você tá falando? Liga, ferve na hora. Hã? Olha lá, ó, ferve na hora, olha lá. Ó. Olha lá. Olha lá. Tenta abrir lá pra ver o que acontece. Dá pra virar aqui? Não, abre um pouquinho assim e deixa vazar pra ver. Tá bom, deixa assim. Vazando lá, não tá? Tem bastante rosca, não lembro. Dá pra abrir mais um pouco ou o perigo pular? Olha aí, ó, cheio de ar aí, ó. Falei? Tá, mas com o carro vai parar lá atrás? Não sei. O que que faz o quê? Não tem o que fazer, eu acho. Pra mim queimou junto. Porque, ó. Você ergueu, aí o ar saiu. Você baixou, pegou ar de novo. Mas pra pegar ar, é de cilindro, da compressão do motor. Pode ser que aconteceu, tipo, não tá passando água pra dentro. Mas a junta com a pressão do motor, se fosse mangueira de... Talvez ia estar um bexigão assim, ó. Tem um borbulho lá atrás. Não tá borbulhando? Aquela hora que eu liguei lá. Ó, tá saindo só ar aí, ó. Só que aquela hora ele erguido, o normal, você abaixou, pegou ar. Foi assim, ó, você baixou, eu dei ré, a hora que eu tava ali já começou a esquentar. Você tá na mascada da torneira, você ganha na torneira. Pegar, tá passado. Um papo de uma hora, só tentando tirar ar. Tá igual aqui. Isso que tem um sangrador grafeno na frente, olha aí, mano, que sai certinho, de boa. Agora tá saindo água lá, acho. Você tem sangrador na frente? E a parte mais alta ainda. E a parte mais alta ainda, né? E se soltar na mangueira? Ah, ela é mais alta que a mangueira. Não, sabe, levar lá na torneira, lá que é a mangueira aqui. Não, se pôr a mangueira aqui, ó. Soprador aberto lá e soprando com a boca aqui, ó. O Gustavo fez isso. Saiu o ar. Mas não sai tudo, né? Lá não adiantou, absorveu também. Onde tem essa água? Adeus. Ô Cício, põe água aqui pra nós. Água lá pra nós. Qual a explicação? Eu não consigo entender ainda. Por que que no ar não ferveu? Você encheu até a boca. Eu não sei se vazou no caminho, eu não vi. Agora, começou agora. Treina. Tá. Já é mais alto sem erguego. Lá tem 25 polegadas lá, ó. Aqui já tá mais alto. Não precisa nem erguer o carro. Lá é 25, já é mais alto já. Se ligar assim, Gustavo, pra ver o que acontece. Cuidado com a água aí. Cuidado se queimar aí. Quer ir lá na mangueira? Eu acho que não adianta nada. Não sei o que que tem aí. Inclusive o motor é inclinado para trás e aqui é mais alto ainda. Então tá num ponto mais alto mesmo. A bolha se tiver lá. Ó, não tem ar, ó. Se
queimar a junta. Só na hora que dá um pouco de pressuriza um pouco o motor. Mesmo com a bunda erguida, era pra, não era pra, aquela hora que eu fiquei acelerando já era pra ter dado BO, não era? Porque aquela hora ficou filé. Só que estranho, fez assim, ó, baixou. Eu dei ré, saí e ferveu. É, funciona ou não acelera? Só funciona o negócio, acelera. Põe água, não deixa baixar. Será que entupiu aqui? Não. Tá com água aí? Não, tá aí. Tá bom, vem, põe. Aquela hora você soprou e tudo ainda. Pegou um na água aqui, ela soprou e começou a sair. Daqui, né, se essa folha de ar cai, você sai aqui. Não, tá, aqui tá mais alto, que louco. Agora tem ar. Vamos ligar, ver se ele pega ar. Bora, vê. Não, deixa assim mesmo, daí nós ver se ele vai dar aquelas pancadonas lá. Não, eu quero ver se fica circulando agora. Mas sem dar soco? É. Não, e se ele continuar pondo? E você vê se vai dar aqueles trancos de sem ar de novo. Agora parece que parou, ó. Continua completando aqui, entendeu? Só tem que ser rápido.